2 Coríntios 5, versículo 13, diz assim: porque se enlouquecemos é para Deus, e se conservamos o juízo é para vós outros. Pois o amor de Cristo nos constrange, julgamos-nos isto: um morreu por todos, logo todos morreram. E ele morreu por todos, para que os que vivem não vivam mais para si mesmo, mas para aquele que por ele morreu e ressuscitou. Amém. Amém, queridos. Quando você, se você abrir a sua Bíblia, depois lá em Juízes 15, de 9 a 19, você vai observar que Sansão, ele venceu os inimigos, lutou contra os filisteus e destruiu muitos. E aí ele vem no meio do povo dele, entra numa caverna e ali fica. 3.000 dos de Judá procura Sansão e diz assim: Sansão, os filisteus estão nos atacando, está dizendo que é por sua causa, e se nós não entregarmos você a eles, eles vão nos destruir. Sansão diz: tudo bem. Então eles amarram Sansão com cordas novas e levam Sansão até os filisteus e o entregam a eles. Presta atenção, queridos. Nós fechamos uma campanha aqui semana passada, quebrando as correntes. Você percebeu aqui? Muitas vezes nós temos ministrado, foi ministrado, eu ministrei, os pastores ministraram, que nós somos acorrentados pelas pessoas que nos amam, por nós mesmos e pelo sistema do mundo. E este homem foi acorrentado e entregue aos inimigos. Todas as vezes que você é acorrentado para que você morra, para que você e a sua casa seja destruída. E aí, que eles, quando ele chega diante dos inimigos, os inimigos fazem uma festa, porque agora eles vão pegar a Sansão. E quando ele está diante dos inimigos, a Bíblia diz que o Espírito de Deus vem sobre ele, e aquelas cordas se arrebentam como barbante, aquelas correntes se arrebentam, porque a unção de Deus vem sobre ele. Ele pega uma queixada de jumento e mata 1.000 filisteus. Depois disso, ele fica muito cansado, e ele fala assim: oh, o Senhor me deu uma vitória, e eu estou cansado, estou morrendo de sede. E aí a Bíblia diz que Deus faz uma rocha assim, se abre, e água sai da rocha no deserto, e ele toma água e sacia a sua sede. Queridos, se nós contarmos isso para alguém, dirão: isso é loucura. Não dirão? Isso é coisa de doido. Isso não existe. Queridos, quando Deus quebra as correntes que nos acorrentam, que nos aprisionam, não vivemos mais o natural. A partir de então, passamos a viver uma vida de sobrenatural. Amém? Diga para o seu irmão assim: Deus não libertou você para viver uma vida normal, mas para viver uma vida anormal. Deus libertou você para viver uma vida de loucura. Amém? Após a ressurreição de Jesus, Jesus se encontrou com Pedro e perguntou assim para ele: Pedro, você me ama? Pedro disse: sabe, te amo sim. Você me ama, Pedro? Te amo. Você me ama mesmo? Ele falou: tu sabes todas as coisas, tu sabes que eu te amo. E sempre Jesus dizia assim: apascenta as minhas ovelhas. Jesus está dizendo assim: então, Pedro, já que você me ama, você terá que provar na sua vida e no seu ministério que você me ama. Eu tenho uma irmã que mora na roça, não é lá na roça onde que eu moro, não. É bem na roça mesmo.
lá no meio do mato. E logo que ela casou, alguém aqui já plantou arroz? Nunca plantei, não. Quando você vai plantar arroz, irmão, você, em alguns lugares, você fica assim, até na cintura, até no peito, sim, no meio do barro. Já viu isso? Né? Tem uns até o pescoço, no meio do barro, para plantar arroz. E um dia, a minha irmã acho que é meio doida, a minha irmã, e ele também, minha irmã foi levar o almoço dele, do meu cunhado. Chegou lá, ele olhou para ela, lá no meio do barro, e falou assim: amor, você pode me dar uma prova de amor? Ela falou assim: que tipo de prova? Eu quero uma loucura da sua parte. Ele disse assim: que tipo de loucura? Ele falou assim: eu queria que você viesse aqui, entrasse no meio desse barro e me desse um abraço e um beijo. Irmãos, ela entrou no meio daquele barro e eles se agarraram e se jogaram no chão e mergulharam naquele barro. Isso é uma prova de doido, irmão. Certeza que você nunca fez isso. Tem um irmão na minha igreja que, quando ele não era evangélico, ele ia para os carnavais. Sabe o que ele fazia, pastor? Ele gostava de fazer uns negócios doidos também. Depois que ele estava bem assim, já chapado mesmo, ele é bem cheinho, ele subia em cima do carro dele e ficava pulando assim, deitava, e até o carro amassar todo. Aí todo mundo gritando, todo mundo, né? Depois ele abria a porta e todo mundo aplaudindo. Ele entrava dentro do carro e com os pés ele desamassava o carro. Já viu isso? Loucura, irmão. Já viu eles? Às vezes vem contar testemunho para a gente, ex-bruxo, ex-alcoólatra, ex-traficante, ex-satanista, e os caras, eles contam uns testemunhos, você fica doido. Os caras eram tão doidos que eles desviavam até o demônio. Nem o demônio queria andar com eles. E aí, queridos, depois que essas pessoas se convertem, eles mudam. Eles faziam loucuras lá fora. Eles faziam loucuras lá no mundo, mas quando se converte a Jesus, não faz mais loucuras por Jesus. Não faz mais, muda. É diferente. Quais são as suas provas de amor, de loucura por Jesus, querido? Ah, pastor, eu tenho algumas provas. Então conta uma mesmo. Aquele dia, pastor, estava chovendo demais. Eu olhei para minha esposa: vamos ao culto. O que você acha? Vamos. Saímos debaixo de um temporal, pastor, e fomos à casa de Deus. Isso é loucura, irmão? Isso não é loucura, não, irmão. Isso é normal. Loucura se você não viesse. Você não vai trabalhar? Pode estar chovendo. A gente não vai? Quer ver outra loucura? Dia do jogo da seleção brasileira final. Você acha, pastor, que eu fui no segundo culto? Eu fui no primeiro culto. Que loucura! Isso é loucura, irmão? Isso não é loucura, irmão. Isso é normal. Você já viu aquela música do Raul Seixas? A música dele fala bem assim: que eu não sou louco para tirar onda de herói, sou vacinado, sou cowboy, né? Cowboy fora da lei. E ele fala assim: que ele não é besta para morrer de pendurado numa cruz. Afinal, você entende isso. Essa música é uma heresia. Mas tem muita gente que é igual Raul Seixas, sabia? Tem gente que é igual ele, que não tem coragem. Não tem coragem de cravar os seus pecados na cruz do Calvário. Tem muita gente que é igual o jovem rico. Ele vai até Jesus, ele se dobra diante de Jesus, ele corre atrás de Jesus, mas quando Jesus fala assim: ó, você precisa fazer uma loucura por mim, você precisa abrir mão das suas riquezas por mim, ele sai triste, ele não tem coragem de cravar as suas riquezas, as suas loucuras por Jesus. Sabe, queridos, perguntaram certa vez para um teólogo: será que a igreja deveria ser mais perseguida
para ela ser mais fiel? E ele respondeu: não, eu acho que a igreja deveria ser mais fiel para ela ser mais perseguida. Nós precisamos ser fiéis, nós precisamos ser apaixonados por Jesus, nós precisamos ser loucos por Jesus. Nós, eu e você, não podemos viver segundo o padrão do mundo, mas segundo o padrão de Deus. Mas o que é este amor louco, pastor? Eu vou te dar alguns exemplos aqui. Você lembra de Sadraque, Mesaque e Abednego? Esses meninos eram inteligentes demais. Eles foram para a Babilônia. A Babilônia na época era tipo os Estados Unidos, um país de primeiro mundo. E ali eles ficaram ricos, ali eles eram muito inteligentes, eles tinham de tudo. Andavam de Hilux, andavam de BMW, andavam dos melhores carros. E um dia o rei fez uma estátua e falou assim: olha, vocês têm que se dobrar e ajoelhar, e vocês têm que se ajoelhar e adorar. Ele disse assim: nós não vamos fazê-lo. Se vocês não fizer, vocês vão perder o emprego, vocês vão perder os carros, vocês vão perder tudo. E tem mais, nós vamos pegar vocês, colocar vocês numa fornalha e vamos queimar vocês vivos. Pode fazer, porque nós somos loucos por Jesus e nós estamos dispostos a abrir mão de qualquer coisa por Ele. Isso é loucura, irmão. Pastor falou de Daniel. O rei disse assim: ninguém durante um ano vai pedir nada a ninguém, a não ser ao rei. E a história diz, a Bíblia diz, os historiadores também dizem, que Daniel não só orava 3 vezes ao dia, mas ele escancarava as janelas e clamava pelo Senhor. Isso é ser louco. Charles Stanley, que aceitou Jesus pelo ministério de Moody, era um esportista londrino muito rico. E uma vez, quando ele aceitou Jesus, ele decidiu: eu vou abrir mão de tudo e vou ser missionário, eu vou seguir Jesus. E alguém disse para ele: você é louco, você vai abrir mão de toda a sua fortuna, de toda a sua riqueza. Ele olhou nos olhos da pessoa e disse: Jesus Cristo é Deus, Ele deu a sua vida por mim, e nada é sacrificial demais que eu faça por Ele. Você lembra de Davi? Era louco, enfrentou um gigante com 5 pedras. Homens que eram loucos por Jesus. Abraão, Jesus fala, Deus fala para ele: você precisa entregar Isaac, o seu próprio filho, em sacrifício a mim. E ele entrega, porque ele é louco por Deus, ele é apaixonado pelo Senhor. Homens que eram loucos por Deus. Diga para o seu irmão assim: Deus é um Deus louco. Deus é um Deus louco, irmãos. O que diz João 3,16? Que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho. Para quê? Para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Ele precisava morrer na cruz? Não precisava. Mas ele fez uma loucura por amor a mim e você. Ele entregou o filho dele na cruz. Isso é loucura, irmãos. A Bíblia diz que ele cravou o filho dele na cruz por amor a mim e por amor a você. Ele fez do filho dele maldito por amor a mim e por amor a você, porque morrer na cruz naquela época era ser maldito. Ele fez uma loucura por mim e por você, queridos. E o filho dele também era louco, irmãos. Fez muitas loucuras. Jesus fez muitas loucuras. Quando ele chegou na casa de Lázaro, tinha 4 dias que Lázaro estava enterrado. Ele fala assim: vamos lá no cemitério. Senhor, tem 4 dias, vamos lá, abre aí o túmulo e chama Lázaro, sai fora. Isso é loucura, irmão. Imagina um negócio desse. Jesus era louco. Ele fez isso, ressuscitou um homem depois de 4 dias. Isso aos olhos do mundo é loucura. Não é loucura aos meus olhos e aos seus olhos, porque nós também somos loucos. Uma vez, a Bíblia diz que uma viúva estava levando seu filho para ser enterrado e se encontrou com Jesus. E Jesus
parou o enterro, falou assim: abre o caixão. Mas, Senhor, nós já sofremos demais. Abre o caixão. Abre o caixão. Jesus colocou a mão no peito do menino. Alguns dizem que ele tocou o esquife, mas no original ele tocou o menino, colocou a mão no peito do menino e disse assim: levanta-te agora! E o menino ressuscitou. Isso é loucura, irmão. Aí você imagina agora. Aí o pessoal vai lá no cemitério. Aí está lá os coveiros. Já está passando a hora. Cadê o morto? Mas nós vamos ter que cancelar o enterro. Por quê? Ah, vocês estão brincando, eu nunca vi isso. Um homem, nós nos encontramos com um homem chamado Jesus. E ele ressuscitou o morto, vocês acreditam? Jesus é louco, irmãos. Ele fez isso. E ele fez muitas loucuras por amor a mim e por amor a você. Uma vez ele estava com 5 mil pessoas, lembra? 5 mil pessoas. Aí falou para os discípulos assim: nós não podemos liberar esse povo aí sem alimentá-los. Os discípulos falaram: Jesus está ficando doido, como? O que tem? 5 pães e 2 peixinhos. Dá o povo, vamos abençoar. Que isso? Ele alimentou 5 mil pessoas com 5 pães e 2 peixinhos. Isso é loucura para o mundo, irmão. Mas diga, não é loucura para mim e nem para você, porque Jesus, na minha e na sua vida, Ele realiza o impossível. Ele vai nos alimentar, independente do que nós tenhamos fome. Não só isso, Ele fez muitas coisas. Lembra quando tinha que pagar o imposto? Foi Pedro, ele falou assim: vai lá, pesca um peixe, e dentro do peixe vai ter uma moeda. Nossa, é loucura. E mais louco foi quem foi lá e pescou o peixe. Entende? Sabe por quê? Porque Jesus não só era louco, mas durante três anos, ele preparou um bando de loucos que caminhavam com ele, que acreditavam no que ele fazia, e também se tornaram loucos como ele. Você faz parte desses loucos? Amém? Eu vou te dar um exemplo só de dois. Só de dois. Lembra de Pedro? Que ele falou para Pedro: você tem que provar que você me ama. A história diz que quando Pedro foi ser morto, Pedro, a história diz que Pedro foi crucificado. E aí, quando os algozes levaram Pedro e foram levando ele para a morte, e de longe ele viu a cruz, e aí a história diz que ele começou a chorar, e os algozes dele disseram assim: você está com medo? Ele disse: eu não estou com medo. Mas por que você está chorando? Eu estou chorando, porque quando eu olho para a cruz, eu lembro que o meu Jesus, aquele que me fez louco, morreu cravado nessa cruz, por mim e por vocês. Isso é loucura, irmão. Isso é loucura. E aí quando ele chega, os soldados perguntam assim: você quer fazer um último pedido? Ele diz: quero. Qual? Vocês podem me pendurar de cabeça para baixo? Porque eu não sou digno de morrer como meu mestre morreu. Isso é ser seguidor de louco, irmãos. É dizer: eu não posso nem desatar as correias das suas sandálias. Eu sou seguidor dele, eu sou apaixonado por ele, eu caminho com ele. A história fala de André, que André, no tempo da perseguição, ele chegou para o imperador e falou assim para o imperador: ô imperador, você podia soltar os irmãos? Você está prendendo todo mundo, está matando todo mundo, você podia soltá-los. Ele disse: ah, você é seguidor deles também? Então tá bom, eu vou pegar você e vou crucificar você. E aí pegaram ele, levaram ele para a cruz. Quando ele olhou para a cruz, ele disse: ó cruz, pode vir em mim, vem em mim cruz, porque quanto mais perto de você, mais perto de Deus. É um cara louco, irmão. É um cara louco, quando ele olha para a cruz, ele lembra de Jesus, ele lembra daquilo que Jesus fez por ele. Ele é apaixonado por Jesus.
cravam ele na cruz. E a história diz que passava um, ele estava lá, vivo. E falava assim: ó, não negue Jesus. Não negue Jesus. Continue firme. Continue firme. Eu estou aqui nessa cruz, olha para mim. Não negue Jesus. Continue firme, faça como eu. E aí o povo já estava velho, ficaram com pena dele, procuraram o imperador e disseram: seu imperador, você podia soltar Pedro, o André, você podia soltar ele. E quando ele ouviu isso, ele ficou bravo, irmão. Ficou bravo. Ele falou: senhor, não quero ser solto, não. Eu não vim até aqui à toa. Eu não quero ser solto, não. Eu quero ir para a sua presença. Eu quero estar com o senhor. Eu não quero descer dessa cruz. E a história diz que ele baixou a cabeça e faleceu. Deitou na terra e acordou no céu. Os loucos por Jesus deitam aqui e se levantam no céu. Mas você precisa ser louco. Sabe, queridos, diga para o seu irmão assim: você não será conhecido no céu pela sua anormalidade, pela sua normalidade, mas pela sua loucura. Se enlouquecemos, enlouquecemos por amor a Deus. E vou dizer mais uma coisa para você: quem é louco por Jesus vive uma vida louca. Sabia disso? Quem é louco por Jesus vive uma vida louca. Você experimentará milagres que ninguém acreditará. Você verá coisas que ninguém verá. Você verá a água jorrar no deserto. As correntes que te prendem irão soltar, irão se quebrar. Quem é louco por Jesus viverá uma loucura. Lembra de José? Por causa da sua loucura por Jesus, por Deus, ele foi encarcerado, ele foi preso, mas por ser louco por Deus, Deus fez uma loucura na vida dele, o tirou da prisão e o fez governador do Egito. E é isso que Deus vai fazer por você, queridos, se nesta noite você se tornar um apaixonado, um louco por ele. Conta-se a história de dois demônios, estava descendo a ladeira. Aí um se encontrou com o outro. Tinha um de terno e gravata, e tinha um todo arrebentado, todo rasgado, todo esfarrapado. E aí um olhou para o outro, o que estava todo arrebentado, olhou para o que estava de terno e falou: você está vindo de onde? Eu estou vindo daquela igreja ali, ó. Rapaz, aquela igreja é uma bênção. Aquela igreja ali é uma bênção. O povo lá é tudo normal. Eles gostam de mim. Eles nem falam de mim lá. Eu faço o que quero lá dentro. É mesmo? É. E você, por que está todo arrebentado? Rapaz, eu estou vindo daquela outra ali, ó. Aquele povo ali é tudo louco, irmão. Irmãos não, foi pro demônio. Aquele povo ali é tudo louco. Eu estou pensando que eu nem vou lá mais. Porque eu chego ali, eles me botam para fora. Eles me escorraçam. Eu não tenho lugar naquela igreja. Sabe, irmãos, quando nós somos loucos por Jesus, o diabo não posa de bonito na nossa vida. Quando nós somos loucos por Jesus, ele tem que bater e retirar da nossa vida. Quando você é um louco por Jesus, você é conhecido no céu e temido no inferno. Deus fará loucuras em sua vida, queridos. Mas enquanto você e eu vivemos uma vida normal diante de Deus, você viverá simplesmente de coisas normais. E não verá o sobrenatural. Diga para a pessoa do seu lado: enquanto você viver uma vida normal diante de Deus, você vai viver de coisas normais. E não verá o sobrenatural na sua vida. Nessa noite, queridos, Deus está à procura de pessoas que querem ser apaixonadas e loucas por Ele. Fique de pé, irmãos. Aleluias.
Nessa noite Deus está à procura de pessoas que querem ser loucas e apaixonadas por Ele. Nessa noite Ele quer baixar, irmãos, um programa, um arquivo de loucura na minha e na sua vida. Amém? Quem quer ser um louco por Jesus, aplauda o Senhor bem forte. Aleluia. Aleluia. Que Deus os abençoasse para tocar para a gente aqui. Queridos, se você nessa noite quer ser um louco por Jesus, se você quer ver o sobrenatural na sua vida, se você quer viver no sobrenatural, se você quer viver no milagre, se você quer ser um louco por Jesus, eu quero te convidar para você vir à frente. Enquanto você vai vir na frente, aqui como eu estou aqui, o ministério já está aqui, o pastor está aqui, você vem à frente dizendo assim: eu quero ser doido, quero ser, eu já sou louco, quero ser mais louco, quero ser apaixonado pelo Senhor. Se você quer viver no sobrenatural, vem aqui na frente declarar e profetizar diante de Deus: Senhor, eu quero ser louco, apaixonado pelo Senhor. Lembra de Caleb? Depois que entraram na terra, ele falou para Josué assim: Josué, está vendo aquela montanha lá, Josué? Eu quero aquela montanha. Mas Caleb, aí Josué falou assim: mas Caleb, lá naquela montanha tem gigantes, tem muitos gigantes lá, Caleb. Tem muitos gigantes, vou te dizer mais, você tem 85, você já está velho. Ele: eu velho? Eu tenho 85 anos, mas eu me sinto como se eu tivesse 40 anos. E eu estou disposto a subir montanhas, a fazer doideiras e loucuras por Deus. E a Bíblia diz que ele subiu a montanha, expulsou os gigantes e tomou posse da terra. Esse é o tempo, essa é a noite que você se tornará um louco por Deus, porque você já foi liberto. Você se tornará um louco por Jesus, um apaixonado por Jesus, e a partir de hoje, ele começa a fazer loucura na sua vida. Feche seus olhos e diga: Senhor, eu quero ser um apaixonado, um louco pelo Senhor. E o pastor Félix vai orar, profetizando e pedindo a Deus para baixar em você um arquivo da loucura de Deus na sua vida. Aleluias. Feche seus olhos. Sábado retrasado, eu testemunhei loucuras. Eu testemunhei, eu estava lá. Eu vi loucuras por Jesus mesmo. Meninos convertidos de 2 meses, 1 ano, outros mais, mas na rua, no publicamente, orando pelas pessoas, chorando, meninos chorando, chorando assim, ó, pelas pessoas. Pessoas contavam sua história e eles choravam na rua. Pegava um folheto, dava para eles com um copo de água, levava as pessoas na rua, meninos levantando a mão, no meio da rua, no meio da feira. Eu nunca vi aquilo. Eu nunca vi aquilo. Deus está nos chamando e nós hoje estamos no terceiro dia de 40 dias de doideira, de 40 dias de doideira, doideira, jejuar 40 dias é doideira, é doideira. Fui no hospital com a minha mãe hoje, estava de jejum, quase morri, e eu sentava lá e falava: meu Deus, só pelo Senhor, você que não está nessa campanha, você tem ainda 37 dias, mas rompa o normal. Rompa o normal. Deus já está movendo na vida da igreja, está movendo na nossa vida. Nós queremos muitas vezes os milagres de Deus, mas nós não queremos fazer essas doideiras, quebrar o paradigma. Jesus quebrava o paradigma. Jesus chegava e falava: olha, a lei diz isso, mas eu quero dizer para você outra coisa. Eu quero falar outra coisa. Deus essa noite está te falando outra coisa. Vamos quebrar os paradigmas. Vamos abrir a cortina, irmãos. Vamos tirar o medo, vamos tirar a vergonha. Aquele que não me declara, eu não declararei diante do Pai, diz o Senhor. Aquele que não me declara, eu não o declararei. Aquele que tem vergonha de mim, eu terei vergonha dele. Nessa noite, você precisa quebrar isso, rompa isso. Pastor, eu tenho medo de dar folhetinho. Pois é, vai lá no meu gabinete, pega uns folhetos, distribui, diga para a pessoa: eu conheço um Deus que pode ajudar você. Eu conheço um Deus que pode salvar você. Eu conheço um Deus que pode te dar paz.
Irmãos, lá nessa feira, nessa semana retrasada, só duas pessoas, só duas, de mais de 400, 500 de água, nós distribuímos 300 e poucos copos de água, só duas que rejeitaram, trataram mal. Isso é nada, irmãos, isso é nada. O povo está sem direção, as pessoas não sabem para onde está indo, as pessoas, elas acordam, é trabalho, eu tenho que pagar a conta, eu estou em dívida, o carro está quebrado, estou com o nome no SPC, que vai ser de mim, e se eu morrer, é muita violência. O povo está assim, e Deus está chamando a igreja para chegar para esse povo e dizer: ei, sua vida é difícil, mas tem um Deus que adora coisas difíceis. Tem um Deus que deixa para nós as coisas fáceis, porque as coisas impossíveis é com Ele. Ele gosta de desafios, porque Ele é um Deus doido por você. É um Deus que quer ver uma igreja doida, uma igreja que vai ali e ministra e não tem medo, uma igreja que vai lá e ministra para o rico, que ministra para o pobre, que ministra para o trabalhador, que ministra para o casado, para o solteiro. Porque Deus tem sede de pessoas, porque Deus tem sede de dar água da vida para as pessoas. Senhor, nós queremos entregar diante do Senhor as nossas vidas. Nós pedimos que o Senhor rompa. O Senhor, Deus, a tua palavra diz: não é por força nem por violência, mas é pelo meu Espírito. Senhor, e nós queremos nos dispor ao teu Espírito, nós queremos nos entregar ao teu Espírito. Nós queremos, ó Deus, deixar a mesmice, nós queremos deixar os medos, os temores, as vergonhas, Senhor, a nossa altivez. Nós queremos ser pobres de espírito, nós queremos ser pobres de espírito, porque o pobre de espírito depende do Senhor. O pobre de espírito sabe que ele não pode nada pela sua força. O pobre de espírito sabe que por ele mesmo as coisas não andam, as coisas não consertam, por ele mesmo as coisas não vingam. Mas o pobre de espírito sabe que é Deus quem opera, é Deus quem age. Querido, nessa noite Deus está te falando: você precisa fazer uma doideira, você precisa ir naquela família que você está tendo contato, uma família amarrada pelo diabo, uma família cega, uma família oprimida. Você precisa dar para eles o que você já tem, que é a vida eterna. Você tem que oferecer esse Deus maluco. Ouça, uma experiência de uma pessoa desta igreja. Você já deve ter ouvido isso aqui uma vez, há muitos anos atrás. Essa pessoa estava em casa, e o Espírito de Deus falou com ela assim: vai lá na rua e grita: Jesus te ama, Jesus te ama, Jesus te ama. Vai lá na rua e grita. E a pessoa resistia, e aí não tinha sentido, era no final de tarde, não tinha ninguém na rua. E Deus falou, ela foi, a pessoa foi na rua, gritou, voltou para dentro de casa. Semanas e semanas se passaram, e ela estava na igreja, e no momento o pastor conversou com a pessoa, e a pessoa disse: eu estava em minha casa e ouvi falando assim por três vezes: Jesus te ama, Jesus te ama, Jesus te ama. Eu ouvi, eu estava em casa. Naquele momento eu ia me matar, e eu ouvi alguém falando como se fosse uma voz de pessoa. E aí a pessoa estava na igreja, ela entendeu. Deus falou com você: vai lá, ministra a palavra para o seu chefe, ministra a palavra para aquela pessoa que te odeia, ministra a palavra para aquela pessoa que, não, que a gente olha e fala assim, não quer nada com Deus. Mas se Deus colocou você na vida dela ou ela na sua vida, você precisa fazer uma loucura e dizer para ele: eu conheço Deus, que ajeita qualquer tipo de casamento, que ajeita qualquer tipo de vida, um Deus que liberta, um Deus que não promete vida mansa, um Deus que não promete vida só de vitória, mas um Deus que garante paz, um Deus que garante, Ele não promete, Ele garante paz. Olha, Deus, faça a sua oração aqui na frente, diga: Deus, eu quero mudar hoje,
Eu quero sair daqui com o coração queimando, porque eu preciso encarnar a minha vida com o Senhor, quer falar do Senhor, viver o Senhor, expressar o Senhor. Como Daniel abria a janela e orava: ó Deus de Israel, Deus bendito, o Senhor é o único Deus, não há outro Deus como o Senhor. E todo mundo ouvia, e todo mundo ouvia. Em nome de Jesus, queria pedir você para abrir o corredor. Abre o corredor para mim. Aqui, abre aqui o corredor. Eu quero convidar aqui na frente todas as pessoas que estarão conosco, jovens, por enquanto está sendo jovens, mas nós vamos abrir para a igreja. Nós queremos abrir esse projeto para a igreja. Você que está aqui, quero ver você lá, mas entrando no seu coração, lá na rua, quero ver você lá na feira, quero ver você romper isso lá na feira, evangelizar o feirante, evangelizar o cara que 9 horas da manhã já está bêbado, 9 horas da manhã a pessoa passava perto da gente, cheia da cachaça. Quero ver você evangelizar, isso é loucura. Você que está aqui, que vai estar conosco amanhã, a equipe que vai trabalhar, os jovens, vem cá, jovens, vem cá, você que vai amanhã no H2O, você que está aqui, e você já pensa: Senhor, eu preciso começar a ministrar ao Senhor, aos outros. Logo, logo, lá para outubro, nós vamos abrir para a igreja. Você que é casado, solteiro, e quer trabalhar nesse ministério, 2 vezes por mês nós estamos indo na feira. Você que está aqui e já sabe que Deus está te falando, eu vou pedir você para ficar de joelho, porque nós vamos fazer uma grande equipe, irmãos. Nós queremos ir para o interior, nós queremos ir para cidades que nós sabemos que tem grandes obras, isso é lá no futuro. Nós queremos fazer, sabe o quê? Dia 2 de novembro, vou adiantar para você, alguns nem sabem. Quero pegar essa equipe, que de repente você vai estar conosco. Sabe onde nós queremos ir? Lá no Jardim da Paz, dia 2 de novembro, dia dos adoradores que adoram os mortos. Quero levar esse povo lá, e quem sabe você vai com a gente. E nós vamos lá evangelizar as pessoas que estão chorando em cima de uma pessoa que já morreu, que não tem mais jeito. Não tem mais jeito. Nós queremos ir lá. Aí eu quero ver você fazer doideira, entrar naquele cemitério, chegar para as pessoas e falar: existe um Deus que pode te consolar. Que sabe você que está em pé aqui, já pensa em entrar nesse projeto e ir lá com a gente evangelizar. Então, se você tem esse desejo, já pensa. Eu quero pedir você para ficar de joelho aí no seu lugar mesmo. Aí mesmo, se você já pensa em estar conosco lá na frente, trabalhar conosco, ir lá, evangelizar, ministrar a palavra. A gente chega aqui na igreja 6 da manhã. Acordamos 5 e pouca da manhã. 6 da manhã nós estamos aqui. 7 horas nós estamos na feira. 10, 11 horas a gente acaba, porque a coisa flui. Deus quer quebrar cadeias. Chega de nós ficarmos em 4 paredes. Por isso que a igreja em células ela é diferente. A igreja em células ela quebra as paredes. Ela vai na casa, ela vai lá na casa de droga, ela vai lá no presídio, ela faz célula lá no hospital, ela faz célula em todo canto, porque o desejo dela é ganhar vidas, libertar pessoas. Dentro da igreja é bom, irmãos, mas tem muita gente que não vem na igreja porque não tem forças, porque o diabo segura, porque tem medo, porque tem uma visão errada de igreja, porque há tantas coisas sendo pregadas erradas, há tantas falhas, tantos erros, que a pessoa não vem. A pessoa não vem. Vamos orar ao Senhor. Eu peço você para orar por isso. Senhor, em nome de Jesus, amanhã nós estaremos novamente fazendo loucura numa feira, levantando a mão ali no sol quente, orando, clamando. Senhor, não existe avivamento se evangelismo não for feito. Não existe avivamento se a proclamação da palavra não for feita. Não existe avivamento se não tiver jejum, se não tiver oração, se não tiver quebrantamento, se não tiver conserto. Senhor, nós precisamos que o Senhor entre no nosso coração para fazer os consertos que precisam ser feitos. E nós publicamente queremos dizer ao Senhor que precisamos fazer e vamos fazer. Mas precisamos do Espírito Santo, precisamos da loucura do Espírito Santo, nós precisamos da injeção do Espírito Santo, para nós podermos romper no trabalho, na escola, no vizinho, no condomínio. Senhor, é hora das pessoas saberem quem nós somos. Nós sabemos quem são as pessoas, nós sabemos o que elas estão ali fazendo. Elas olham para nós e acham que também sabem, elas não nos conhecem.
Nós precisamos fazer Cristo conhecido por meio da nossa vida. Senhor, enche o nosso coração. Abençoe esse trabalho de amanhã. Senhor, que amanhã, que a glória da segunda casa seja maior que a primeira. Que a glória amanhã naquela feira, uma unção, haja uma nuvem de anjos ali naquele lugar, Senhor, quebrantando as pessoas, quebrando cadeias, fazendo as pessoas entenderem que sem Jesus é uma vida de derrota, uma vida de fracasso, é uma vida de miséria. Que o Senhor esteja conosco, nos ajudando, no nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Querido, pode assentar, nós já estamos encerrando, mas antes eu preciso ter 2 minutinhos do seu tempo, de forma rápida, para você ir para casa, fazer sua devocional, se você não fez hoje ainda. Você não pode dormir sem orar a Deus e dizer: Deus, eu preciso de mudança. Irmão.